Essa é uma excelente pergunta. Os melanomas oculares podem afetar as pálpebras, as conjuntivas ou a parte de dentro do olho, e nesse caso é chamado de melanoma uveal ou de coroide. No caso das pálpebras ou das conjuntivas, a biópsia é fundamental, estabelece o diagnóstico e já é parte do tratamento. No caso do melanoma intraocular, na medicina moderna, não é necessária a biópsia para estabelecer o diagnóstico em 98% dos casos. Essa informação é muito importante porque evita um procedimento potencialmente caro e que pode baixar a visão do paciente. Essa é uma excelente notícia porque, com a medicina moderna e as técnicas avançadas de diagnóstico, apenas 2% dos pacientes vão precisar de biópsia para estabelecer o diagnóstico do tumor intraocular. Dessa maneira, como mencionado, a gente evita um procedimento cirúrgico e aumenta a chance da visão do paciente ser boa ao final do tratamento.